Você tem certeza disso? Você quer Rhinox de volta ou não? Está esperando o quê? Anda logo! Eu me transformo! Rat-Trap, esqueça essa ordem. Maximais, acalmem-se. Mas ótimos... Rhinox já fez a escolha dele. Se nós mexermos em sua mente, estaremos nos igualando a Megatron. Deixem ele ir. Megatron realmente quer que esse planeta seja harmonioso. Só que harmonia sem livre-arbítrio não é harmonia. Espero que você entenda isso a tempo. Adeus, Optimus. Não seremos aliados quando nos encontrarmos de novo. Por que você deixou ele ir? Não era apenas um de nós. Ele era o melhor de nós. Ele não gosta dessa história tanto quanto você, Cheetor. Então deixe. Ele entende o Matrix e nosso lugar no grande esquema. Ah, se importa em falar alguma coisa pra Halé aqui? Eu acredito que o Matrix nos mostrou o significado de nossa busca. A verdade sempre esteve diante de nós, dentro de nossos corpos maximais. Mas que conversa é essa? As guerras dos animais na Terra pré-histórica não foram feitas em vão. O Matrix nos mandou para lá para trazermos de volta os elementos orgânicos que agora carregamos em nossos corpos. O Matrix quer que restauremos a natureza em Cybertron. Ah? O quê? Esse planeta já teve natureza, por acaso? Vimos as evidências. Lembra da árvore no esconderijo de Night Scream? Matrix está confiando em nós para determos a investida tecnológica de Megatron. E eu não pretendo falhar novamente.